out your small mouth, drawing me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all. I have to tell you, even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down, I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. I give your Salta, Mariana, salta. Pai, tens de não saímos não dá, daqui, pá. Não dá. Olha, eu já não posso elogiar-te muito mais do que fiz ao longo destes meses todos. Pode ser, não, mais, eu sei, eu sei. O teu talento é uma coisa infinita, é isso. É melhor encostar-te, porque isto pode demorar. O teu talento é uma coisa infinita. As coisas saem naturalmente de ti, a forma como tu agarras nas canções e as vestes e as fazes tuas e as cantas e as interpretas
e a maneira como todo esse talento flui. Pá, eu não sei o que é que tenho de dizer mais, senão que queria mesmo que tu ganhasses isto. Tu mereces ganhar isto por tudo o que tu fazes. Minha querida Mariana, eu não sei se vais ganhar ou não, mas sei que de certeza que vais continuar a cantar, porque vê-se no brilho dos teus olhos que é aquilo que tu realmente gostas de fazer. E tu tens tudo para seres enorme, para seres uma estrela, já o és. Tens a humildade, a descontração, o talento vocal, sabes estar em palco e cada palavra que dizes é como se fosse tua. Tu cantas com os olhos, com as mãos, com a boca, toda tu és música e isso já faz de ti uma grande artista. Eu mais uma vez desejo-te muito boa sorte e hoje estiveste tão bem. As tuas palavras chegaram, acho que ao coração de todos os portugueses. Parabéns, Mariana. És tão querida. Minha querida Mariana. Rochinha. Quando a Mariana manda mensagens, assina em baixo, Mariana Rochinha. Mariana, depois de tudo o que aqui foi dito, acho que eu só consigo acrescentar que tu tens um daqueles raros talentos, uma daquelas raras capacidades de quando cantas, parece que estás a cantar para mim. Esta foi a sensação que eu tive hoje e acho que cada um de nós que te ouviu hoje, eu acredito que tenha tido essa sensação. Ela está a cantar para mim, está a cantar só para mim. E isso é tão difícil, tão difícil. Queria-te só perguntar, como é que tu te sentes depois de 5 meses fora de casa a chegar aqui a uma final? Sinto-me bem, acho que valeu a pena estar aqui. É verdade que não é fácil. Às vezes é muito fácil dizer, ah, está a ser tão bom, nem sempre é fácil. Mas estar aqui hoje vale a pena, vale. Isto aqui é a paga por tudo aquilo que eu já fiz até agora. Que bom que chegaste até aqui. Muito obrigado por estes 5 meses também. Parabéns, Mariana, tu apropriaste desta música de John Legend, bem, uma maneira muito, muito sentida. Emocionou esta plateia. Como é que é ser finalista, Mariana? Eu não sei muito bem, porque ali na plateia até dizem que és mais famosa que o bolo leve. Ah, eu importava que tivessem trazido fresquinhos. Pois, podiam ter trazido, mas... Mas diz. Não sei, às vezes ainda... Sentes-te bem no palco? Eu hoje tive a sensação do dia como se fosse uma gala normal, não parece que é o fim. Não parece que já passou quase 3 meses, é impressionante. Ser das 3 finalistas... Mas vai ser a decisão, vai ser hoje tomada pelos portugueses. E seja como for, a nossa Mariana está preparadíssima para o mundo na música, não é verdade? Claro que sim. É para continuar. E se gosta da voz da Mariana, faça dela a grande vencedora, ligando 760-200-402. Um forte aplauso, um aplauso dos maiores. Muito obrigada. Para a Mariana. Obrigada, Mariana.